Hoje nós vamos falar sobre o custo real de um insumo que é muito utilizado para quando nós começamos uma área plantando, por exemplo, hortaliças ou frutíferas, que são os estercos animais. Quanto custa realmente um quilo de esterco? Quanto custa um saco de esterco, seja de gado, de porco, de galinha? Hoje eu vou dar o exemplo de um esterco que nós usamos aqui, que é a cama de frango. Nós compramos um saco de cama de frango com 60 litros. Desse insumo por 10 reais. Mas será que esse é o valor realmente? 10 reais? O que, que significa esses 10 reais? Então, para a gente entender isso, vamos ver o percurso para chegar essa cama de frango na nossa área. Nós utilizamos ela, colhemos hortaliças, estabelecemos o capim, estabelecemos as árvores. E se a gente fica estancado naquele lugar, nós vamos precisar de novo de cama de frango mas da onde vem essa cama de frango? Quanto realmente custa? Então, se a gente vê esse dado, a ração que é dada para as aves, de maneira geral, ela tem 60% de milho, 40% de soja e micronutrientes, que é muito pouco perto desse volume. Então a gente vai desconsiderar. Então, se a galinha, vamos, a gente está falando de cama de frango, então seja galinha poedeira, é, aves de corte, se ela come 100 gramas de ração 70 gramas é a parte sólida do esterco dela, que é oriunda do milho e soja. E 30 gramas é a parte líquida, que seria a urina. Então ela comeu 100 gramas de ração, produziu 100 gramas de esterco, que é 70 gramas sólido e 30 gramas líquido. Um quilo de esterco, então, que a galinha produz, tem 600 gramas do milho que ela comeu e 400 gramas de soja. E na cama de frango vem uma porcentagem de maravalha. Mas a gente não considera essa porcentagem somente como uma fonte de carbono, porque qual é a função quando as pessoas preparam o galpão para receber as galinhas ou o frango, de colocar maravalha, de colocar palha de arroz? Ele tem a função de absorver a umidade do esterco e manter aquilo seco. Então a maravalha e a, a palha de arroz vai absorver a urina, que é rica em nitrogênio. Então isso também faz parte do esterco. Então vamos dar um exemplo aqui com as hortaliças. Nós utilizamos aqui um metro linear de hortaliça, quando a gente tem um metro linear de canteiro, nós colocamos 2,5 quilos de cama de frango. O esterco que vem do galpão. Então, se 60% desses 2,5 kg é oriundo do milho, alguém plantou 2,7 metros quadrados de milho e os 40% 3,03 metros quadrados de soja. Alguém plantou então 5,7 metros quadrados de milho e soja. Nós alimentamos a galinha e ela produziu 2,5 kg de esterco que nós usamos no nosso 1 um metro linear de canteiro. Eu não estou falando um metro quadrado, porque muitas vezes o canteiro tem menos que um metro quadrado. Mas vamos imaginar que seja um metro quadrado, né? Significa o quê? Que para cada um metro linear de canteiro, nós vamos precisar que alguém plante 5,7 metros quadrados de milho e soja. Vamos então desconsiderar um pouco, vamos deixar para 5 ou para 4. Se fosse 5,7, imagina então o estado de São Paulo inteiro que seria plantio de hortaliça. A gente iria precisar de quase seis estados para produzir o milho e soja. Que a gente iria usar no nosso plantio de hortaliça. Mas, se a gente pega o planeta hoje, nós já plantamos o equivalente à América do Sul. 16 milhões de quilômetros quadrados são plantios de toda a agricultura no mundo. E a pecuária ocupa 30 milhões de quilômetros quadrados, que é o tamanho da África. E se nós considerarmos apenas as cidades e as áreas suburbanas, as, as periferias das cidades, essa expansão urbana, nós utilizamos para a agricultura uma área 60 vezes maior no mundo. Por isso que é fundamental que a gente não fique estancado num sistema de acumulação para produzir hortaliça. Por isso que é fundamental que a gente caminhe para chegar num sistema que utiliza a sinergia das, da, da, dos consórcios, a sinergia da sucessão natural que vai trazer matéria orgânica, e vai multiplicar os micro-organismos. Porque, mesmo que a gente dissesse que nesse esterco mais maravalha tem 50% de maravilha, ou seja, que a gente utilizaria muito menos, vamos dizer então que a gente utilize três aqui. Ó. Então, é completamente inviável se a gente, para fazer uma área, a gente precisa que alguém plante três. E o que, que vai naqueles três? Basicamente, é milho e soja convencional que usa. Nitrogênio químico, fósforo, que passou para o um fósforo industrial, que foi acidificado. Para você ter uma ideia, o nitrogênio, para a gente pegar o nitrogênio do ar, o processo industrial que pega o nitrogênio do ar e transforma ele em sólido, em ureia, sulfato de amônio, ele usa 500 graus Celsius de temperatura e 300 atmosferas de pressão. É um processo caríssimo para transformar o nitrogênio do ar em nitrogênio químico para ser utilizado na agricultura. Por isso é fundamental que a gente utilize esse insumo para estabelecer as nossas nossos agroecossistemas e que eles sigam a sucessão natural, que a gente utilize o capim nas entrelinhas como um instrumento para estabelecer a floresta, que a gente não fique preso, estagnado nas hortaliças. Assim, nós vamos conseguir utilizar a sabedoria que o planeta tem por milhares, bilhões de anos, que é utilizar a matéria orgânica, a celulose e os microrganismos. Então nós temos que usar sistemas que integrem os animais nessas florestas. Dessa forma, a gente vai conseguir produzir um alimento que verdadeiramente a gente pode dizer que ele é sustentável, ou seja, que a gente não está impactando Outras áreas além daquela área que nós estamos plantando.